Salve, salve família! Belezinha, tudo bem com vocês? Já te convido você a deixar aquele likezão aí no vídeo, mano, já de início, né? Se você tá chegando nesse vídeo, nesse canal, através desse vídeo, também já te convido você a se inscrever aqui no nosso canal e ativar as notificações para você ficar por dentro aí de todos os eventos que acontecem aqui no nosso canal. Principalmente esses eventos que trazem dicas de como que funcionam os eventos e tudo mais, né? Vamos entrar aqui no nosso jogo hoje, dia 23 de dezembro de 2020. Lembrando, cara, que o nosso grupo do Telegram tá bombando lá, ajudando muita gente a coletar aqueles ovos de Natal, né, mano? Então, se você ainda não coletou todos, entra no grupo. O grupo tá aqui embaixo na descrição, tá? E no primeiro comentário fixado. Bem, galera, chegou hoje, dia 23 de dezembro, chegou esta incubadora, essa tripla incubadora, que é a incubadora 3 em 1, a volta de 3 incubadoras em uma só. Mas para isso, cara, tem esses tokens aqui, tá? Ela não, ela vai usar esses tokens para você poder trocar, tá? Esses tokens são token Esmeralda, que vai ser usado para essa, para P40, token Rubi para essa outra aqui, tá? E token Safira para esses ninjas aqui, ninja doidão aqui, tipo, parece uma abelha, sei lá, uma mosca. Então, esses são os tokens. Como que você vai pegar esses tokens, mano? Você vai pegar eles na recarga, tá? Recarregue para ganhar do dia 23 até o dia 27. 4 dias aí para você estar recarregando e tá pegando esses tokens também. Esse token aqui, tá? O Safira. E também tem aqui, ó, faça login para ganhar um de sua escolha, tá? Recarrega para ganhar e, tá? Vamos clicar aqui e vamos ver como é que funciona. O login só conta só hoje. Quando você faz o login hoje, você já ganha aquele token lá, tá? Você vai escolher qual que você quer. Aqui dentro da roleta tem os 3 tokens para você pegar: o token Rubi, token Safira e o token Esmeralda, tá? Eles são os que vão te dar aqui para dentro. E aqui dentro das coisas da incubadora tem aqui, ó, a primeira, que é a sombra dourada, essa primeira incubadora, token Rubi, tá? Você vai poder resgatar uma dessas incubadoras aqui, ó, uma dessas skins, tá? Samurai, sombra marinha, sombra dourada, aparição marinha, e assim vai, mano, tá? O token Safira, que é aquele outro, você vai usar para resgatar aqui as skins ameaças, né? Ameaça dourada, ameaça violeta, né? Ameaça prata e assim vai, tá? Mesmo esquema, só que aí aqui usa, em vez de usar o projeto, você vai usar esse tokens, tá? E o token Esmeralda, que é o mais simplesinho, também tá aqui para as P40 que estão de volta. Eu não peguei nenhuma dessas e nem vou pegar, mano. 3 pedras. Ou não, hein? São 4 P40 para você trocar aí, beleza? Então, assim que funciona. Aí, onde que você pega? É lá na recarga, tá? Quando você vem aqui no evento de recarga, aqui no evento de recarga, aqui, ó, se você recarregar um diamante, você ganha o token Safira, tá? Recarregar 500 diamantes, você ganha uma pedra e esse outro token aqui, ó, token Memória de 2020, que eu ainda não sei bem para onde que vai ser usado. E hoje, no login de hoje, você vai escolher qual token você quer resgatar, tá? Você vem aqui, marca o que você quer e coleta, já vai pegar um, tá? E outro você pega aqui na recarga, caso você queira 2 desse aqui. Tá? Hoje, login somente hoje, você vai pegar um desse. Os outros tokens para você completar, você vai pegar lá na roleta, tá? Aqui girando aqui, você pode cair em um desses aqui para você pegar. Eu acho meio roubado, mas comenta aí o que que você achou desse evento, beleza? Vamos mais. E aqui tá mostrando a recarga, ó. Recarga do token, né? Um diamante. Você troca por esse aqui, tá? O 500 diamantes você pega um desse. Esse aqui, agora sim, agora eu entendi aqui, ó. Troca desse token aqui, Memória 2020. Esse aqui você vai trocar, tá? Por algum desses itens aqui. Caso você queira projetos, pedra, né? Só que a pedra você vai trocar ele, mais um projeto. Vai trocar por uma pedra. Eita, sono, mano. Esses vídeos de manhã, mano, tá me acabando, hein, doidão. Mas eu tento trazer o mais rápido possível aqui pra vocês. Merece um like, né, cara? Deixa o like aí. Vamos mais pra frente. Feira Natalina, a gente já viu. A volta dos modos. Cola junto, família. Salto explosivo, redenção, esquadrão antibombas. Eles voltaram hoje, já está valendo, tá? E nesse modos aqui, tá? Também tem um evento Cola junto, família. Que é o chame de volta, mano. Chame de volta, tá? Como é que funciona o chame de volta? Chamou um amigo, você vai ganhar essa caixa. É a caixa do pacote lá de bombas, né? Antibombas. Só que veio modificado, né? E mais um ticket de arma royale e essa caixinha aqui que você pode ganhar até 99 tickets de diamante chamando um amiguinho só de volta
Lembrando que ele tem que estar de 7 a 15 dias sem estar logado no jogo para poder chamar de volta, tá? E o interessante disso aqui, cara, é que chamando 12 amigos de volta, você ganha um cartão level 8 e duas caixas dessa. Chamando 9, ganha um level 6 e duas caixas, mano. É interessante, mas tá bacana. Mas só o primeiro aqui já conta bastante, né? Boas festas. E aqui, mano, é o título do vídeo, né? Como que você vai coletar esses dois tokens, tá? O primeiro token, que é esse aqui, você vai, o desafio de Natal, de hoje até o dia 31, você vai coletar já. Primeiro, você vai coletar no seu e-mail, dia 25, só que não é hoje. Hoje você vai coletar esses aqui, ó, fazendo as missões, tá? E dropando no mapa, tá? Não é bem no mapa, mano. Eles colocaram aqui no mapa, mas não é bem no mapa. É dropando após as partidas, tá? Eu fiz umas partidas e apareceu depois da partida. No mapa eu não achei. Pode ser que mais pra frente eles atualizem e coloquem lá. Mas por enquanto não achei no mapa. Só achei depois das partidas os tokens, tá? E esse outro aqui, que é esse outro token do sininho, você vai achar ele somente depois do dia 26, tá? Que vai fazer o login e vai ganhar uma certa quantidade. E fazendo o desafio especial de Natal, que vai ser no dia 26 e no dia 27, você vai coletar mais deles. Juntando esses dois tokens, você vai trocar por essa granada, essa mochila, essa skin de carro do Tuk Tuk e mais essa prancha, tá? Vamos clicar aqui em mais info. Ó, e aqui tá as trocas. Já fiz as minhas coletas, as coletas diárias, tá? Já fiz as minhas missões, então por isso que eu tô com 21 tokens, tá? Já coletei no e-mail também, tá? Então agora eu já posso trocar por alguma dessas caixas. Mas eu, como sempre, eu vou juntar tudo primeiro. Quando chegar perto do último dia, eu tenho até o dia 31 de dezembro para trocar. Então até lá eu vou juntando, mano, juntando tudo. E dia 30 eu troco, né? Para fazer, me pegar bastante ticket aqui, ó. Ticket da incubadora, ticket da arma royale, tá? Aí tem as mochilas. A mochila precisa de 15 tokens sinos congelados e mais 35 árvores de Natal, mano. Então você vai ter que matar muita gente aí para pegar essas árvores de Natal e fazer as missões diárias também, né? As missões diárias. E o legal aqui, mano, é que você vai poder trocar por personagem, mano. Tinha muita gente pedindo aí personagem. Ah, me manda Moco, me manda não sei o que. Calma que eu já vou falar, mano. Tem uma outra notícia muito top aqui sobre os personagens. Então já deixa o like. Se inscreve se ainda não se inscreveu, meu irmão. Vamos lá, vai, agiliza, agiliza. Clica no botãozinho inscrever-se aí e ativa a notificação. Bem, então aqui você vai poder pegar ainda o Wolfram, tá? Você vai poder pegar também aqui, ó, o Hayato, tá? Vai poder pegar também a Capela, né? Vai poder pegar a Moco, mano, que muita gente tava pedindo a Moco. Olha aqui, ó. Vai vir ela aqui praticamente de graça, mano. Só você fazer as missões. E ainda tem essa prancha aqui, ó. Que prancha da hora, doidão. Muito bonita, hein? E o principal que eu acho que muita gente vai querer, só que ele só tem um, mano. Ele só tá dando um, e é o cartão de proteção PR. Como é que funciona esse cartão, mano? É na ranqueada, você usa ele e você se protege, você não perde ponto. Caso você, digamos, você caiu, o cara te matou no soco lá, seria menos 40 pontos, dependendo da sua patente, né? Com esse cartãozinho você não vai perder ponto, mano. E a Garena colocou ele aqui, ó, tá? Vai usar 5 sinos congelados, tá? Lembrando que o sino congelado você só vai pegar ele depois do dia 26, tá? Antes disso você não vai encontrar ele, tá bom? Beleza, vamos ver aqui, vamos ver, vamos fechar aqui e vamos ver o que tem mais. Agora, cara, deixa eu mostrar aqui pra vocês outra coisa, tá? Ainda aqui na opção Boas Festas, tá? Você vem aqui, ó, coleção de Natal, pra você coletar seus ovos, né? Lembrando que o grupo do Telegram, o link tá aí na descrição. Lá a galera tá trocando, 100% seguro, todo mundo tá 100% lá. Eu tô lá dentro do grupo também, o link tá aí na descrição. Caso você esteja faltando alguns ovos, só você ir lá, tá? E pedir lá, que até mesmo se eu tiver aqui eu já mando, beleza? Vamos ver aqui, ó. Isso aqui, mano. Quem quer boneco de Natal? As 10 salas. Muita gente falou assim, ah, não vai mandar, não vai mandar. Mano, a Garena vai mandar sim, mano. E tá aqui já, ó. Já tá no jogo aqui, ó. As 10 salas. E mais um personagem, cara. São 10 personagens pra você escolher, tá? Tem aqui, ó, a Kelly, né? A Paloma, caso você esteja começando a jogar agora, ó. Tem todos os personagens que você só... Só é uma pena que você só pode escolher um, né? Você vai escolher um que você quer, tá? Vai clicar aqui. Ah, mas ainda não tá dando. Claro que não, meu fiote. Porque esse aqui é um evento de login que vai ser somente no dia 26 também. Então, dia 26, mano, vai vir muita coisa bacana, né? Incluindo aqui, ó, desafio especial de Natal.
Como é que vai ser esse daqui? Esse aqui também vai ser dia 26. Como que você vai ganhar esses tokens, né? Você vai ganhar ele fazendo essas missões aqui, ó. Jogar o modo solo explosivo uma vez, jogar o modo redenção 2 uma vez, jogar o modo esquadrão antibombas uma, jogar 60 minutos, 120, 300 minutos. 300 minutos, cara, quanto que é 300 minutos? Muita gente vai falar assim: "Ah, mas quanto que é 300 minutos?" É simples, você pega 300, divide para 60, que é uma hora, são 5 horas. Então, durante 5 horas, durante o período desse evento, que é dia 26 e 27, você tem que jogar 5 horas durante o período, tá? Então, você joga 2 horas e meia no dia, 2 horas e meia no outro dia, e vai dar as 5 mil horas para você pegar 3 caixas de arma M14 Natalina e mais 6 tokens sinos congelados. Isso aqui tudo vai dar um total de 6 com 5, 11, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 sinos congelados para você trocar aqui, ó, mano. Cadê aqui, ó? Ah, 21 e mais esses 20 aqui também, que vai ser o login que você vai fazer no dia, tá? Além desses desafios, também ainda tem um login aqui para você pegar mais 20. Vai dar 41, certo? Com esses 41, você vem aqui e faz a troca. Vamos ver aqui, ó. Só que aqui só tem. Aqui, ó, vai precisar de 15, 15. Tá? Então aqui já vai 30, aqui já vai 45, tá? E mais um personagem 50. É, mano, vai precisar muito disso aqui. Talvez pode ser que eles mude ali e dê mais desses tokens, porque senão, mano, não dá de você pegar tudo isso aqui, tá? E aqui é o evento, que bom você voltou, caso você chama o pessoal aqui de volta, né? Você pega aqui, beleza? Entendeu aí como é que funciona os eventos, galera? E aqui é o da incubadora 3 em 1, para você escolher, eu já falei, né? Então, tá. É isso aí, mano. Entendeu como é que funciona o evento? Tá fácil? Tá muito da hora, né, meu filho? Então já deixa o likezão. Se você chegou nesse vídeo, nesse canal, através desse vídeo, se inscreve, cara, para me ajudar a bater aí os 100 mil inscritos até o final do ano, beleza? Então é isso, galera. Vou ficando por Junte-se aqui. ao Espero que vocês combate tenham gostado do e vídeo. seja Fiquem todos com maligno. Deus. Valeu. Muito obrigado. Fui.